É, rapaziada. Salve, rapaziada. Agora sim, hein? Tamo no Brasil. Brotamos, rapaziada. Tamo no Brasil. A gente pôs a pista, mas o tempo tá feio pra caralho. Então colamos no pitinho perto de casa, fala. Sim. E vamos dar uma manobrada. Eita, menorzão! Caralho! Beleza nos dois, deixou no chão! Curte aí o vídeo aí, ó. Manda pra geral se você estiver curtindo. Rapaziada, estamos finalizando aí mais um vídeo aqui na quadrinha. Olha como tá sendo agora. Valeu, rapaziada. A gente fez um vídeo mais suave, porque os outros que a gente fez foi viajando e tal, e a gente tava meio cansado da viagem. Então mais chile, mais suavinho, só as manobrinhas de cria. E é isso, tô batendo ranking, final de sessão. Vocês rolando, a menorzada jogando fute. É isso, família. Quem gostou do vídeo aí, curte, comenta, compartilha. Se inscreve aí. Manda pra todo mundo. É nóis. Pula, mostra o vídeo aí. Posso estar pensando que isso é meu? Pula. Isso é meu.